E aí galera, beleza? Eu sou o Hugo do canal Cortes Podcast. E já faz alguns anos que eu trabalho apenas no meio digital. E eu tô aqui pra te recomendar algo muito bom que vai facilitar a sua entrada nesse meio. Então acesse o segundo link na descrição e confira já: que a oportunidade é muito boa. Junte o talento também. Sim. Mas o conhecimento, para você ser um bom médico, ele tá disponível. É, né? É... Você é um bom jogador de futebol, não basta você saber não. as regras do jogo. É, eu, eu, eu gosto de jogar sinuca. Inclusive, você vai ser convidado para okay. jogar no time de sinuca de hebraica. Porra. Acabaram Os a deus que jogam sinuca. É... Isso é uma coisa. É, é Brasil e Egito é... misturando aqui. <laughs> Mas sinuca, por exemplo, é um bom exemplo disso. Porque fisicamente, eu sei tudo que tem que fazer na mesa. Tá. Como o mata, o Sim. ângulo, onde vai. Mas chega na, na, é. na hora. Eu sou um bosta. Por quê? Porque falta esse negócio de talento. Mesmo o jogador de futebol, quando ele bate aquela falta perfeita, você pode calcular o ângulo, não, saiu com aquela força, mas não é assim. Mas o que eu vejo, e aí falando um pouco da sua área, o humorismo, né? É, tem, claro, talentos diferentes mas eu vejo que as pessoas muitas vezes vão para a carreira do humor sem pensar que você precisa ter uma estrutura assim ah quantas horas eu vou me dedicar por dia o que, que eu vou fazer quais projetos vão entrar eh, se para mim chega vários projetos para você deve chegar eh, eh, centenas de meio de um monte de ideia. e você tem uma questão de renúncia isso é uma coisa importante da economia que vale para todo mundo Cada escolha é uma renúncia. Eu tá aqui, eu renunciei. Ah, o que? Ah, tá, ficar vendo TV, tá com meu filho, fazer qualquer coisa. Mas a gente. É, o difícil não é escolher, é renunciar. E a vida faz parte de renúncias. Então, a gente fala muito de escolha, né? Você pode ter. É, o, o, Uh, o cargo que você quiser, uh, o carro que você quiser no sentido de objetivo de vida. Mas a questão é o que você vai renunciar para cada coisa. E a gente fala pouco disso, né? A vida é feita de renúncias. Escolher eu acho que é a parte mais fácil. As escolhas são mais simples do que Não, as é, renúncias é, você fala. E falando em escolha, tem uma coisa de economia que você vai gostar uh, muito que tem a ver com a sua área. Chama a teoria da escolha, ou paradoxo da escolha. Ter opções é bom. Uhum. É bom ter opções. Perfeito. Mas ter muitas opções é uma merda. É horrível, você tá fudido se tiver muita opção. Com certeza. Porque... Eu fico muito feliz de ter queimado meu filme a ponto de não ter tantas opções hoje. Isso em dia. foi bom. Foi, foi mesmo, bom. foi mesmo. Porque se tivesse. Eu tô aqui com você fazendo algo que tá dando muito certo. Exatamente. Que eu pude me dedicar porque certas portas se fecharam. É, mas você pode ver outros Veio humoristas outra... começaram a fazer um monte Totalmente. de coisa e, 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 e se perderam no sentido da identidade. Talvez em todo negócio de, de dinheiro, não. Mas a gente tende a querer muitas opções. E muitas opções é ruim. Tem um estudo de um judeu, do Barry, que chama. Um livro dele chamado Paradoxo da Escolha, que isso começou no. Que é um livro maravilhoso, tanto que você memorizou o nome. É, esse, esse é melhor que o outro. Porra, esse é muito melhor. Mas o outro é para dar aquela rabino, sei lá. Pesquisei. Então, um... <laughs> Pesquisei. É, é, o que, que ele faz? é um estudo clássico, que não é dele, mas ele cita no livro, que ele te dava. no supermercado, te dava é, degustação de geleias. Então, você tinha. 24 sabores de geleias, você podia experimentar um, dois ou nenhum, ou todos, e aí via quantas pessoas compravam. Mais ou menos uma a cada 33 pessoas que degustou compra uma geleia. E depois eles fizeram o mesmo estudo, né, tentando manter público. Porque em economia também tem uma coisa científica. Não adianta você pegar um público A, a, a e depois um público E querer comparar resultado. Tem que ser uhum. mais ou menos igual, Sim. idade, renda, etc. Depois eles pegaram só com seis sabores de geleias. Quando você tem seis sabores de geleia, você. É, a conversão, em vez de ser um a cada 33, foi um a cada três. Por quê? Porque no nosso cérebro. Quando eu escolho entre seis opções, eu escolho uma, mas eu estou eliminando sim. sim. Quando eu faço tri, é, 24, eu estou eliminando 23. Está eliminando uma galera. E aí é confuso, né? Mas você pegar, voltar ao caso da Anitta, para não falar de Neymar de novo. Por que, que as celebridades trocam tanto de relacionamento? Às vezes é por isso é o medo de se arrepender. Você tem tantas opções. Que você não consegue escolher. Não digo... Não vou nem tão longe a celebridade. O fato de você ter um Tinder na tua mão é enlouquecedor. Porque é, exatamente. você fala... Eu tenho opções 24 horas por dia com o passar da minha mão no celular. Aí é enlouquecedor. É difícil ficar num só, né? É. É muito difícil. Não, mas... Sei lá. Netflix. A Netflix... É, eu me irrito às vezes com o número... Enorme de opções. Às vezes, é não é incomum para mim perder mais tempo escolhendo o que eu vou ver do que assistindo de fato. Um serviço de streaming que só oferece coisas é, boas, é mas poucas, seria talvez mais é, eficiente é. do que você ficar... Realmente, televisão a cabo, por exemplo. Eu assistia televisão a cabo quando a gente não tinha lá, mas, é, 25 também... canais. Hoje em dia tem 240. Ah, sim, você fica só zapiando. Então, quer dizer, é, eu acho que isso vale para carreira. Vale para dinheiro, vale para tudo. Às vezes... Você tem tantas opções que você demora tanto e a não ação pode ser fatal na carreira de uma pessoa. Assim. Uhum. Então você fala, pô, eu estou esperando o momento perfeito. Mas a verdade é que não existe momento perfeito. Tem um, um, um filósofo francês que ele fala. ele faz um, uma crônica. E ele fala assim: é um, é um asno, um animal, no deserto, passando sede. E passando fome. E ele está longe de tudo e ele avista de um lado. É, água e feno. E do outro lado, água e feno. Mas ele não consegue decidir qual que tem mais água e qual que tem mais feno. Então ele fica parado esperando até ele conseguir tomar uma decisão e ele morre de fome uhum. e de sede. E é mais ou menos isso, assim. O é, um mundo perfeito a gente teria toda a clareza nas decisões, saberia todas as consequências, mas o fato é que a gente não tem informações perfeitas, nem em relação a emprego, nem em relação a marido ou esposa, nem em relação a como vai ser sua vida é, para ter filhos ou não. E a economia fala disso, a economia fala de teorias de escolhas, é como a gente escolhe de uma forma melhor, e muitas vezes não somos racionais. Muitas vezes não somos racionais. Por exemplo, a teoria da escolha é uma prova disso. É melhor ter cinco opções do que você ter. 30 opções. Se eu falar, Rafinha, vamos fazer... Supor que acabar a pandemia, vamos para o final do ano, vou te dar uma passagem aérea. Você prefere Paris, Londres ou Madrid? Você escolhe rápido. Mas agora se eu te falar Paris, Londres, é. Madrid, aí sei lá, Austrália... Entra no site é lá, escolhe. É, aí, você fudeu. fica meio bugado, porque ah. a gente tem medo, dificuldade para escolher e o medo de se arrepender. Totalmente. Então, quer dizer, a economia ensina algumas coisas. E no final é isso. Eu acho que a visão do economista é como... Eu tomo decisões melhores. Eu, como eu ajudo as pessoas a tomarem decisões melhores? Que pode ser por dinheiro e pode não ser doação de órgão. Está no livro do Dan Ariely, no Irracionalmente Humano é o meu, que eu tenho É, é o Previsivelmente Racional, Dan Ariely. E ele fala o seguinte: doação de órgão. Em alguns países, se você não falar nada, você é o não doador. Então, para ser, ser doador, você tem que ir lá no lugar e falar: ah, eu quero doar Sou, órgão. É. Uhum. Em outros países é o contrário, acho que é algum país, eu não sei se é Holanda ou algum país nórdico, enfim, é o contrário. Aqui você precisa dizer que é, né? É, aqui você precisa dizer que é, que é o contrário. Se você não dizer nada, você é doador, se você não quer ser doador, você tem que ir lá, não sei o que lá. E mais ou menos na opção que já te colocam inicial, que a gente chama de default, 80% adere. Então. Talvez porque nem pensem no assunto. Nem pensem no assunto. E, e, mas isso é uma maneira assim, como um economista pode desenhar uma política pública para as coisas serem melhores, para ter mais doação de órgão. Uhum. E, e sem tirar a liberdade. Do indivíduo falar, eu não quero ser doador, ou eu quero ser doador. Então, isso que eu acho que é a grande sacada, e que eu acho que é, é legal falar aqui, que as pessoas acham que economista cuida só de dinheiro. Ah, sabe? judeu, então, é sempre para onde vai o dólar, sabe? Uhum. Não, não, não são esses os problemas. Ou senão não, que economista tem que ser pão durar ah, vamos vamos economizar